mas tenha tido uma diminuição dos dois praticantes. Então, a partir do momento que a diminuição dos dois praticantes tenha havido, eu senti a necessidade de dar contributo para que esta modalidade tão agregada em Portugal e tão bem vista e muito bem aceita em todo o mundo, fosse também, tivesse também uma ajuda da minha parte. Para isso, fiz um conjunto de pesquisas, quer em Portugal, do mínimo ao Harvard, quer fora de Portugal, como por exemplo aqui no Rio de Janeiro, em São Paulo, em Recife, de maneira a fazer uma combinação de conhecimentos, um trabalho que valesse a pena, como sendo o primeiro livro, a primeira obra, fosse um trabalho que as pessoas guardassem na memória. E as pessoas também perguntam o porquê do tipo do livro. Se tu és a preparar os jogos, é visto de duas formas. Quatro jogos é o máximo que uma partida pode ter, que um par pode conseguir.